Meninos, e aí, tudo bem com vocês? Então, esse vídeo eu nem sei como eu começo pra vocês, porque não é um vídeo de conteúdo. Vocês vão ver que no início do vídeo eu tô tentando sério, tentando explicar pra vocês como que usa, porque eu realmente achei que ia dar certo. Eu tenho uma amiga que usa e ela sempre rola o cabelo com isso que vocês vão ver. E sempre dá certo, ela consegue encaixar, mas ela disse que é o jeito, tem que ter a mão. Que é a Vanessa, se vocês quiserem muito, eu peço pra ela vir gravar pra vocês como que ela usa esse utensílio que eu, Amanda, não consegui usar. Mas eu resolvi vir mostrar pra vocês porque eu achei que ficou muito engraçado. É tipo, sabe a realidade quando vai fazer um negócio e dá errado? Tipo, expectativa versus realidade. Essa foi a minha realidade. Eu não consegui deixar meu cabelo desse jeito. Então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo um pouco mais descontraído. Vocês possam rir e gostar aí do vídeo. Era isso. Fiquem aí com o vídeo que deu errado, que não deu certo. Um beijão e até os próximos vídeos. Tchau! Inácio, e aí, tudo bem com vocês? Funcionando? Eu tô falando sozinha. Então, eu tô aqui com essa cara detonada. Ignorem, não deem bola assim que eu apareço no Snap. E o que que eu vou fazer? Gente, eu tô testando o microfone aqui. Desculpa. Eu vou começar penteando a minha franja, que eu tô com meu cabelo limpo, só que eu não sequei ele no secador, então ele tá natural, ó, ele fica assim. E o que que eu vou fazer agora? Eu vou pegar a minha franja, vou pentear, e na minha franja eu não vou botar essas molinhas aqui, que é o do vídeo de hoje que eu vou testar pra vocês. E sim, eu vou colocar um rolo, porque eu não gosto de enrolar minha franja, então eu vou colocar um rolo só pra dar um volume nela depois. Sim, que deu meus grampos. Vou prender aqui. Nossa, amassei tudo a minha franja. E eu comprei essas molinhas aqui já faz um tempão e eu nunca testei, sério, gente, eu nunca testei, resolvi testar. O positivo dessas molinhas, não queima o cabelo e enrola o cabelo, então, né, maravilhoso. Só que, ponto negativo, tem que ficar algumas horas com isso aqui na cabeça, tipo, é legal dormir, porque daí vem enrolar bem e dá um trabalho, eu acho, do cão pra botar o cabelo aqui dentro. Mas o que que eu vou fazer? Ó, ela vem com uma pinça, o kit vem com uma pinça, todo kit que vocês tiverem vai vir com essa pinça aqui, ó. E ela é de encaixar, ó, tem... Vocês encaixam e forma a pinça. Aí o que a gente vai fazer? Vai pegar primeiro uma molinha, qualquer lado da mola, eu acho. Vai colocar aqui, ó. Tá vendo que tem esse aqui como se fosse um ganchinho? Então vai colocar primeiro aqui por cima. E vai ficar assim. É importante desembaraçar os cabelos sempre antes de usar, porque senão vai enroscar aqui. Eu achei melhor pentear a mecha antes. Então a gente vai pegar uma escova agora. Eu vou pegar uma mecha nem fina nem muito grossa. Depois de pentear a mecha, eu aliso bem ela com a mão. Aí eu vou vir, vou pegar o gancho aqui, ó. E eu vou engatar aqui. Assim, ó. Estão vendo? Que aonde tu, se quiser começar a enrolar mais debaixo, só as pontas, tu enrola mais pro meio do cabelo. Mas como eu quero encaixe desde o início, eu vou enrolar daqui de cima. Aí é só pegar. É difícil, gente. Jesus, tem que ter muita defesa. Ai, meu braço tá doendo já. Não deu certo. Como eu consegui fazer isso? Ô, vida, tá difícil, hein? Tentar de novo. Vamos de novo. Tentar isso aqui de novo, Jesus amado. Puxa. Ai, acho que vai dar. Não vai dar. Ó, eu acho que esse vídeo vai ser fail. Olha isso, não tá dando pra puxar. Olha meu cabelo. Precisa fazer vídeo que deu errado, porque, sério. Vou detonar meu cabelo isso aqui. Ó. Acho que eu vou me ver nisso. Achei que ia ser uma forma legal de ensinar vocês a enrolar o cabelo. E eu tô. Meu Deus, não dá. Não.